A Comissão Parlamentar dos Assuntos da Lei e Justiça conseguiu produzir mais de 50 leis durante o mandato da 5ª Legislatura, viabilizada pelo Fretilin. O presidente da Comissão A, deputado Joaquim dos Santos, informou que são mais de 50 legislações apresentadas pela Comissão A que foram aprovados e promulgados pelo Parlamento Nacional e o presidente da República. As legislações produzidas pela Comissão Parlamentar dos Assuntos da Lei e Justiça, nomeadamente 15 propostas pela iniciativa do Governo, 5 pedidos de autorização e mais de 20 projetos da lei pela iniciativa dos deputados. O deputado Joaquim dos Santos justificou que algumas leis não conseguiram discutir para aprovar por causa de apresentar de forma urgente. O atual deputado da bancada da Fretilin sublinhou que conseguiu melhorar o sistema no setor da justiça no país, comparando com os mandatos anteriores. Entretanto, a lei da Ordem dos Médicos está neste momento no processo da discussão. Laurindo Rajahaba e Agostinho Neno na reportagem. Hai, telespectadores, a tua informação atuais no factuais que está lua inscreva. Não há nenhum botão notificação, pode fazer comentário, não faz tudo, vai merecê-lo.